na nossa opinião, e de acordo com a interpretação que fazemos no Tribunal Constitucional, a reposição dos salários dos trabalhadores da administração pública não pode ser feita nem em 2 anos, nem em 3 anos. O que o Tribunal Constitucional admitiu foi a hipótese de uma redução, aliás, de uma reposição parcial em 2015. A partir de 2015 acabaram-se as reposições parciais. Só pode haver, para nós, uma saída. Reposição total daquilo que foi retirado durante este período aos trabalhadores da administração pública. Para nós, o ideal era aos 100%, rapidamente e em força, porque os trabalhadores têm perdido muito nos últimos anos. O Partido Socialista suscita a questão de 40% nos próximos 2 anos e em 2018 o final, e, portanto, a totalidade, aliás, em 2017, tudo, a reposição na totalidade. Entendemos que mais perto dos 100% são os 40% do que os 20% que o Governo suscitou. Portanto, demos o nosso agrimã em relação a esta matéria.